É nóis. Salve, Arthur. Roger. Salve, TDM. Recuperem a bomba! Certo, entendi. Open Smoke! Flashbang! VIP. Então você não quer nada com nada, meu filho. Caralho. Encobrindo os rastros! Depende do olhar de quem, TDM. Depende do que tu queira, tá ligado? Eu gosto porque ela joga fire, que é anti-flash, anti-granada do time. Essas paradas, mano. Agora tem as bonecas que tem recarregamento automático de pistola, de sniper. Depende do estilo de jogo, como tu quer jogar. Eu gosto porque ela joga faca e tem o necessário. Anti-flash, anti-granada, essas porra assim. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. O cara gasta dinheiro no jogo porque ele gosta da parada, ele se diverte, tipo, é a brisa dele, tá ligado? E se você for gastar, utilizando o cupom pãozinho aí, né, mano? Exclamação ZP no chat, né? Aquelas crocâncias. Já sabe, né? Não façam isso em casa, beleza? Semana dia 5, mano. Chat! Granada! Caralho, esse cara não vetou Sheitec. Achei que tava banido. Não tô, mano. Olha lá ele ali. Smoke! Flashbang! A missão foi um sucesso! Ai, por que você tá fazendo? Eu não ligo. Fazer o quê? A empresa tá sempre certa, né, mano? Aê, porra, mano, assassino, Elson. Não existe banimento permanente mais por esse tipo de coisa. Foi um sucesso.
Não! Esquentar na pista é nóis. Antibaling é nóis. Ah, o mouse só dá a tela. Que vai ser a calva. É. Geralmente, como uma pessoa é calva, é porque ela não tem cabelo, tá ligado? Não tem um outro motivo específico, não. Geralmente é só porque ela não tem cabelo mesmo que ela é calva. Então, os caras do Crossfire é tudo acomodado. Por isso que não busca novas áreas, novas coisas, etc. E blá, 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 blá. É porque, ah, o jogo é diferente. Não é, mané, não é. Se se dedicar a qualquer um fica bom em qualquer coisa que jogue. Porra toda. Ah, até se eles jogarem o cu na pica, eles ficam bom. Fica, mané. Vai ficar bom jogando o cu na pica também, entendeu? Tudo questão de costume da vida, assim, ó, do dia a dia, tá ligado? Aí por que os caras do competitivo do Crossfire não troca de jogo e bebebé, bebebé, vale a pena. Só vale a pena pra quem já tá na elite. Quem não tá na elite, sei lá, se conseguir subir, vai valer. Se não subir, não vale. Entende? Por quê? Porque o jogo não tem visibilidade mais, cara. A visibilidade do jogo se resume à China, entendeu? Então, isso aqui não tem futuro, cara. Essa é a real. Quem quer ser profissional disso aqui, sabe de uma coisa. Você não tem futuro nisso aqui. Você vai estar, tipo, num platô, tá ligado? Você vai ficar limitado. Que ele vai jogar campeonato lá. Cara, o Gouken é bom no Valorant. Porque senão ele não posta nada de Valorant. Mas ele é bom no Valorant. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Tá ligado, filho. Só ter paciência mesmo. É igual eu falei, poderia ser pior, tá ligado? Mas tá de boa. Não, bicho, eu acho que deveria ser só 3 meses por tempo. O cara não vai querer rodar a B nem fudendo, mano. Você querer rodar a B essa altura aqui é sacanagem. Ai. Bomba plantada. Bomba no B. Live de rerum.
É isso, cara. Os caras não falam onde o cara tá, viado. Tipo, eu sei que o cara tá, mas, né? Posição exata não fala. Ó. Meu Deus, eu não tô falando. Ainda ganhou no tempo. Puta que pariu. Oh, mas meu Deus. Lá você paga 120 e pouco, eu acho. 128 com o cupom. Na Z8 você paga 139. Tá ligado? Então, tipo assim, você tem que calcular isso aí também. Atira aí, primo. Obrigado. Ele tava lá mesmo, cara. Esse cara é muito poste, velho. Sempre vai ter a mula lá. Maneiro, Poki. Morre em 10 segundos também, né? Tipo, deu rolê mesmo. Tá, esse cara deu um tiro de puta.